O homem tá presente. Ele tá presente. Esquece. Álbum Caio Passos, KZA Produções. Tá acontecendo. Esquece. E aí, Caião? É. Só foda na pele, mente geladinho. Me pediu do CP, entre 9 e 5. Tu não tem o sangue, tu não tem o swing. Só faço do bom, se deixar ruim. Ouro na minha pele. O homem tá presente. Ele tá presente. Esquece. Álbum Caio Passos, KZA Produções. Tá acontecendo. Esquece. E aí, Caião? É. Só foda na pele, muito geladinho. Me pediu do CP, entre 9 e 5. Tu não tem o swing, tu não tem o swing. Só faço do bom, se deixar ruim. Ouro na minha pele.